Ok? Ok, todos uma vez, porque está no caso. Vai. Eu já fiz. Peraí. Coloca a touca direitinho. Vamos lá? One, two, three, go! Yeah! Ah, próximo, as outras três agora. Pega as toucas do chão, Gabi. Pega essa aí. Dá ela. Agora é ela. Gabi, pega a da Bela. Não, já tenho. Essa é mais pesada, é melhor. Eu já tenho essa aqui. Ok. Can do this. One. Yes. Ready? Yes. Set? Yes. Go! Mas vai ter que ser de novo, eu não vi não. Vamos ver. Ready? Set? Dá licença, Ké, dá licença. Go! Eu acho que foi a Gabi. Vamos conferir no vídeo. No!